now you can pass, but I don't want to get for the Non sento bene. Altro rumore. Niente, ma buono. Estou a ver, são pessoas que não são. These families lost everything, even basic equipment like this, like household items. Say it's an emergency kit for these families to survive on for a couple of weeks. Ainda não sei a informação porque quando eu estou a tentar ligar para o número da minha tia, ela liga mais tarde. Yeah.